Olá, eu sou Anderson Reis e seja bem-vindo a mais uma dica de violão para iniciantes. A gente está numa série de 16 dicas e hoje a nossa 11ª dica de violão para iniciantes. A dica de hoje é a que fala da disciplina, né, para estudar. Você considera que você tem disciplina para estudar? Bom, ter disciplina de fato não é algo fácil também. A gente deve cada vez mais exercitar isso, né? E a disciplina pode estar linkada com o hábito, né? Então, se você é uma pessoa que costuma estudar sempre no mesmo horário, no mesmo dia, né? Porque de repente você não tem muito tempo, saiba que isso é uma boa tática para você ter mais disciplina para estudar. Por exemplo, eu gosto muito da manhã, me sinto mais produtivo, né? Logo, me sinto mais concentrado. Então, a parte da manhã é a melhor hora, é a melhor parte do dia para mim sentar e estudar. E eu não gosto muito do início da noite, fim de tarde, porque parece que nesse horário assim, me dá uma baixa de energia. Não sei explicar exatamente por quê, mas é uma percepção minha. Então, saiba que ter a disciplina pode estar linkado com isso, com a sua motivação também, né? Uma coisa que pode ajudar você a ter disciplina é ouvir mais músicas com um repertório que se parece com o que você está estudando, pois isso pode acabar atiçando a sua curiosidade, a sua vontade de tocar violão, e aí você vai ter mais disciplina de pegar o violão mais vezes durante a semana e estudar. Tem que estudar em dias e horários bons, né, para você, se for a parte da manhã, ou a parte da noite, a parte da tarde. Aquele horário que você sabe que você vai ter poucas interrupções, inclusive relações com a dica anterior sobre concentração e sobre outra dica que a gente já falou sobre persistência e dedicação. Estabeleça algum horário para você que isso vai te ajudar a estabelecer rotina. O nosso cérebro também gosta de rotina, gosta de previsibilidade, então isso ajuda a você não ficar a ermo, né, digamos assim, ao sabor do vento do dia, do seu humor, e se mantenha estudando, que isso vai te ajudar muito, né, a dedicação, a persistência, a constância do objetivo de estudar violão, tocar violão, uma peça, vai fazer você avançar de qualquer maneira. A gente continua, a gente sempre avança, a gente sempre melhora, mas a gente tem que manter ali a nossa constância, pegar o instrumento e tocar e estudar. Só assim a gente vai conseguir aprender e ter a dedicação e ter a disciplina que a gente tanto procura para poder estudar e poder gostar mais de violão, enfim, manter-se motivado. Se você está aqui até agora, não deixe de se inscrever no nosso canal, espalhe esse vídeo para a gente conseguir alcançar mais pessoas que estão procurando, que estão desejosos em aprender a tocar violão. Se isso te ajudou, não deixe de espalhar, de compartilhar e me diga aqui nos comentários se você é uma pessoa disciplinada para estudar violão, qual que é a sua estratégia para manter a disciplina e tocar sempre. Então, até muito mais, até mais, obrigado.